Panorama Notícia voltando ao vivo aqui na Casa de Carne, Jaguariúna de Panorama. Pessoal, nos últimos dias rolou uma promoção aqui. Na compra de qualquer produto, o cliente preenchia um cupom e iria concorrer, né? E vai concorrer hoje a 2 kits churrasco. É isso, né, Marcelo? Isso. Boa tarde a todos. Agradecendo a todos os nossos clientes, nossos amigos, né, que vêm comprando, confiando na gente. Chapolin, hoje a gente está assim, fazendo o sorteio da promoção, né? E com um kit churrasco um pouco mais especial, né? Que nem no caso, tá composto de 2 bonés, esse aqui que o Chapolin tá usando, né? Mas não tá usado, tá novo, tá, né? Novo. Esse outro aqui, são 2 tábuas de cortar carne, cliente especial, Casa de Carne de Jaguariúna, né? 2 kits germanes, no caso, é um para cada um, né? Mas 2 kits que é uma cerveja e uma linda taça, tá? Depois eu vou tirar a taça para mostrar. Aí tem... mais a outra parte do kit que normal que a gente põe, que é a linguiça, né? 1 quilo de linguiça, 2 quilos de carne, são 1 pacote de carvão, mais 1 caixa de latinha de cerveja e 2 refrigerantes de 2 litros. Ok. Enfim, então a gente agora vai partir para o sorteio? Isso. Mas antes, fala um pouco sobre o Chopp Germano. Isso. O Chopp Germano é uma parceria que a gente tem na espetaria e também aqui no açougue, né? O Chopp Germano é um chopp, assim, de uma qualidade... diferenciada, né? Um chopp mais refinado e que, assim, o pessoal tá tendo uma aceitação muito boa, o pessoal tá gostando, né? Todo mundo que tá levando tá elogiando, né? A gente tem eles em vários formatos. A gente tem no barril desde 50, aí vai descendo 30, 20, 15, 10 litros e 5 litros. Então, qualquer tamanho que a pessoa quiser, a gente tem. Aí a gente tem ele no chopp Pilsen normal, tem ele no vinho, tem ele no chopp escuro, tem ele no black e tem no teu branco. Okay, não tem importância. No decorrer da nossa conversa, o senhor vai lembrar. Fala sobre dias e horários de funcionamento. Daqui. Dias e horários. Tá. A gente trabalha de segunda a sábado, das 7h30 da manhã até as 9h da noite. Dia de domingo, das 7h30 da manhã até 1h da tarde. Hoje, no caso, que é feriado, a gente está com um horário especial que a gente vai trabalhar até as 3 horas da tarde. E aqui também tem um abridor de garrafa no kit, viu, gente? Ó, isso. E o outro chopp é o Slow. Lembrou? Isso, lembrei. Gente, vamos lá para o sorteio. Pode vir essa garotinha aqui, por gentileza. Marcelo vai ficar aqui do lado também, a garotinha. Pode vir, garotinha. Ó, você vai... Seu nome? Ana Clara. Ana Clara, né? Ana Clara, pega, pode pegar um. Pode mexer, você pega um. Pode ler, Marcelo, primeiro. Eu vou pedir pra você ler. Vixe, eu não sei, não dá pra ler. Não dá pra ler, a gente vai mostrar na câmera lá só pra... Tem o número do telefone, eu acho que dá pra identificar pelo número do telefone. Pode mostrar ali pra câmera, mas só pro pessoal em casa ter uma noção. Deu pra ver, né? Bom, enfim, aí depois a gente pega... Ana Clara, você vai sortear mais um, são 2 kits. Pronto, pode ir. Agora eu espero que seja um nome fácil. Mais um nome complicado deve ser Gerson, né? Isso, Gerson Campos de Oliveira tá escrito aqui. Pode ler de novo. Gerson Campos de Oliveira. Endereço. Rua Domingos da Silva, número 2124, Panorama. Bairro não está marcado. É Panorama. Isso, Panorama. Então, o Gerson Campos de Oliveira, aqui de Panorama, ele ganhou também um kit. São 2 kits. 2 kits, isso. O outro ali a gente vai... Ele vai ligar depois, ele vai entrar em contato. Isso, qualquer coisa, o senhor pega e tira foto dos contemplados que a gente divulga no Panorama Notícia, isso, a gente tá? Isso, a gente vai tirar mais foto. Alguma coisa, Marcelo? É isso, agradecer o pessoal e a gente está aí oferecendo os melhores produtos e qualidade há vários e vários anos. São mais de 2 décadas no comércio aqui em Panorama, graças a Deus. Mais de 20 anos? Mais, a gente já está já com 20, 25 anos já com a direção nossa, né, do meu pai e minha. E tem mais 3 anos da Casa de Carne de Jaguariúna anteriores, que foi do tempo do senhor Aristides, que meu pai comprou a casa de carne dele, né? Legal, então, legal. Tá, então tá aí, semana que vem a gente vai voltar aqui ao vivo para trazer mais novidades da Casa de Carne Jaguariúna de Panorama. Panorama Notícias ao vivo, fica por aqui, tchau, tchau.